Bem, acabamos de ter a nomeação dos jogos do ano, né? E tivemos jogos interessantes aí, mas está gerando bastante discussão, no mínimo, na internet. Muita gente está falando que alguns jogos que estão aqui não deveriam concorrer, e outros estão falando também do Balato, que é um indie que entrou e que não deveria entrar. É, e a DLC de Elden Ring também, muita gente reclamou sobre isso, sobre DLC, entrar etc. Vamos falar um pouquinho sobre isso aqui, o que eu acho. Então a gente começar o vídeo, não se esqueça, deixa seu likezão, se inscreve no canal e clica aí na descrição pra você concorrer ao PlayStation 5 Pro que vai rolar esse ano. E vambora pro vídeo. Então, tivemos várias categorias aí que revelaram os jogos em geral, né, do The Game Awards, mas o que sempre chama a nossa atenção, no geral, são os jogos do ano, né? E a gente tem aqui esses que foram os nomeados jogos do ano. O Astro Bot, o Balatro, Black Myth: Wukong, a DLC de Elden Ring, que causou muita discussão, está causando, Final Fantasy VII Rebirth e Metaphor: ReFantasy, né? Na minha opinião, quem eu acho que vai ganhar o The Game Awards vai ser o Metaphor, tá? Eu acho que ele tá com bom hype pra isso. Quem eu tô torcendo seria o Black Myth. Eu gostei muito do Black Myth. É, ele tem, entretanto, alguns poréns que pra mim pode puxar um pouquinho ele pra baixo, e eu acho que ele não deve levar o jogo do ano, né? Ele tem problema de level design, por exemplo, que é um problema bem visível no jogo, mas no geral é um excelente jogo, tá? E a DLC de Elden Ring, que eu gostei como fã dela ter entrado aqui por ser algo histórico, mas eu não quero que ela ganhe o jogo do ano, tá? Enfim, e a gente tem o Balatro, que é um jogo indie, muito legal por sinal, que entrou aqui, tá? E muita gente tá falando da cota indie, meio que tem isso, mas o indie também tem que fazer por merecer pra entrar aqui. Não é qualquer indie que vai entrar, né, aqui no local do Balatro, né? Então, esses aqui são os indicados do jogo do ano. Começando por DLC. DLC deveria entrar ou não? Bem, a gente já discutiu isso no último vídeo. E DLC, pelo The Game Awards, é considerado como um jogo também, assim como os remakes. Então a gente tem o Final Fantasy, que é um remake. A gente tem a DLC de Elden Ring, que por si só é uma DLC também, tá? Mas a gente tem alguns pontos. Eu acho que DLC deveria ou não concorrer. Pelo sistema do The Game Awards, sim. A não ser que eles pensem num outro sistema de votação, dos jurados, etc. Mas nada impede. E a DLC do Elden Ring, ela é um dos melhores produtos de games que a gente teve esse ano. Ah, mas ela veio da base do Elden Ring, que já era um jogo que ganhou lá em 2022. Concordo, eu concordo. Mas ele é um conteúdo totalmente novo que conseguiu superar muitos jogos esse ano e competiu diretamente com muitos jogos esse ano. Teve jogo que mudou data por causa da DLC do Elden Ring. Tem jogo que mudou ali data para não ficar lançando perto da data de lançamento da DLC do Elden Ring. Muita gente jogou a DLC do Elden Ring, juntou dinheiro para jogar a DLC do Elden Ring ao invés de ter investido em outro jogo. Então ele competiu, literalmente, mesmo sendo um conteúdo adicional, com outros jogos daquele ano, tá? Agora, eu acho que ele mereça ganhar, por mais que ele seja um jogo muito bom, eu já acho que é uma outra história, é um outro ponto, tá? Eu vou entrar aqui porque eu vou falar junto do Balatro, do que eu penso, do que eu vejo The Game Awards, tá? Por quê? O que acontece? Muita gente fala, ai, não dá pra levar a sério esse evento não tem credibilidade, não dá pra levar a sério. Galera, eu acho que nunca deveria ter sido levado a sério. O The Game Awards é um evento meio que de diversão, pra você ver os joguinhos, pra você brincar com seus amigos, apostar, torcer pra um jogo que você gosta de ganhar. Mas em nenhum momento eu acho que você deva levar isso aqui como regra de algum tipo de coisa. É legal ver um jogo nosso ganhar? É legal, pô, o jogo Baldur's Gate levou quase todos os prêmios. Pô, legal, porque foi um jogo que a gente gostou muito. É legal ver que ele teve esse reconhecimento. Mas você vai levar 100% a sério aqui as indicações? Claro que não, pô. Pra mim, por exemplo, Silent Hill 2 Remake entraria na lista de jogos do ano. Ele não entrou. Por quê? Na minha opinião, ele entraria. Foi um dos melhores jogos que eu joguei. O The Game Awards não vai refletir a opinião de todo mundo. Então, primeiramente, eu acho que esse evento deveria ser levado muito mais na esportiva do que a sério, né? Ah, perdeu credibilidade, não levo mais a sério. Nunca deveria, eu acho, na minha opinião, você ter levado esse evento muito a sério. Ele é um evento midiático e ele entra nesse outro ponto, na minha opinião. Ele é um evento midiático. E aí entra o caso que o pessoal falou do Balatro. Ai, mas Balatro não deveria entrar? Tem outros jogos Triple A's que deveriam entrar, né? Tem ali o Silent Hill, poderia entrar no lugar do Balatro, por exemplo, que é um ótimo jogo, né? Mas é legal ver um indie entrar, né? Ah, é cota indie, não é? O Balatro é um jogo muito bom. Então ele faz por merecer estar aqui, tá? Ele não é um jogo que tá sendo jogado de qualquer jeito na categoria de jogo do ano. Ele é um jogo de poker roguelike viciante, diferente de muito jogo que você vai ver por aí, e é legal, é um jogo muito bom. E ele entra naquela categoria midiática do The Game Awards que eu falo aqui, que eu tô vendo muita gente na internet agora comentar e falar
Que diabos é Balatro que eu nunca ouvi falar? Ou seja, isso serve como divulgação para um jogo que não tem dinheiro muito grande para divulgação, porque é um jogo indie. Se você for ver, a maioria desses jogos aqui, Astrobot, Black Myth Wukong, a DLC da The Ring, aí você pega Final Fantasy VII Rebirth, Metaphor, né? Principalmente Final Fantasy, Metaphor e Astrobot, são jogos que tem marketing milionários, meus amigos. Marketing milionários. Muita gente conhece esses jogos. Balatro não, então TGA funciona como uma espécie de marketing pra galera conhecer esse estúdio indie, conhecer esse jogo indie. E eu acho isso muito legal, tá? Então, eu sempre gosto de ter um indiezinho ali concorrendo. Claro que tem ano, tipo, ano passado não teve muito espaço, porque, pô, era muito jogo absurdo e não teve indie tão forte o suficiente, assim, pra entrar. Mas o Balatro entrar? Pô, poderia entrar um outro, tipo, poderia, mas é legal também, cara, vai. É legal, é um evento só pra se divertir, na minha opinião, né? Eu não sei porque a galera leva tão a sério, né? Mas se fosse pra torcer e tal, eu vou torcer pro Kong, eu acho que o Metaphor ganha. Eu não acho justo, nesse quesito novamente, né, de marketing, a DLC do Elden Ring entrar. Ela já tá fazendo estouro por si só, por ela ter entrado pra competir, ela ganhar no caso, né? Ela pra competir, que aí eu não vejo tanto problema, mas ela ganhar eu já não acho tão bacana. Eu acho que ela não mereça ganhar o The Game Awards, porque o Elden Ring já ganhou bastante reconhecimento lá atrás. Então acho que é interessante a gente dar reconhecimento pra um jogo que saiu esse ano, né? Porque é isso que eu falo, The Game Awards é reconhecimento também. Então, pô, é boa, é um dos melhores jogos do ano, é um dos melhores jogos do ano da The Ring também. Mas tem jogo novo que saiu, que também é muito bom e compete bem à altura da The Ring, e pra algumas pessoas vai ser até melhor. Então eu acho que o interessante é algum jogo estreante, na minha opinião, ganhar o jogo do ano, né? Aí poderia ser o Kong, poderia ser o Metaphor, muitos também estão falando do Final Fantasy Rebirth. Eu acho que o Metaphor vai acabar ganhando, tá? Mas eu não gostaria, por exemplo, da DLC do The Ring, visto esse ponto. Pô, a From Software já ganhou muito prestígio, ganhou com Sekiro, aí lançou Elden Ring, ganhou Elden Ring, e agora, beleza, já a DLC já entrou para um negócio histórico. Agora, eu espero que os outros jogos tenham esse reconhecimento e ganhem o jogo do ano, tá? Então, minha opinião em relação a jogo do ano é basicamente isso. Pra mim, é um evento midiático. Eu não acho que deva levar super a sério esse evento. É legal torcer, é legal ver, ficar curioso, porque é tipo, é quase um Oscar dos games, né? Então, é legal ficar curioso pra ver qual jogo vai ganhar, qual jogo vai ser reconhecido, ou às vezes brincar com um amigo tá torcendo pro jogo X, você tá torcendo pro jogo Y, sei lá, brinca, aposta, faz o que quiser, né? O mais legal desse evento, pra mim, Além disso aqui, que eu acho legal, mas o mais legal mesmo pra mim são os anúncios que a gente tem no The Game Awards, mas por si só é um evento de esporte, assim, de brincadeira, né? Eu não consigo levar tão a sério. Falo, nossa, esse jogo ganhou The Game Awards e esse outro jogo não apareceu no The Game Awards, logo esse jogo é uma porcaria. Não, não é uma porcaria, cara, não tem nada a ver, tá? Inclusive, tem muito jogo no The Game Awards que não, a mídia às vezes não conheceu direito e não pôde jogar. Tem um jogo indie que eu achei que ele ia entrar na categoria indie, que ele é muito legal, que é o Thank Godness You Are Here. É um joguinho bem relaxante, mas é gostosinho de jogar. Ele nem entrou na categoria indie, por quê? Eu acho que a mídia nem conhece direito o jogo. Então vai muito aí de gosto, de conhecimento do jogo ser popular ou não, né? Minimamente popular ou não, pra poder conseguir entrar. Porque o Balatro, mais que ele seja um indie, ele é um indie que meio que conseguiu sair numa bolha de milhões de jogos indies que são lançados todo ano, né? Então tem esses pontos aí. Então minha opinião basicamente é essa. Eu gostei que a DLC do Elden Ring entrou? Gostei porque ela é sim um dos melhores jogos desse ano, tá? É DLC, mas é conteúdo de jogo novo, tempo de jogo novo, competiu com jogo novo, competiu tempo com jogo novo, competiu agenda de lançamento com jogo novo, acho que merece. Só não acho que mereça ganhar jogo do ano, por isso que eu falei. Eu acho que jogos do ano também tem que ser recompensados, jogos estreantes e é um reconhecimento desses jogos também. O Elden Ring já é muito bem reconhecido por ele ser uma DLC de um jogo que já ganhou lá atrás, tá? Mas é isso. O que vocês acham? Você acha que deveria entrar? Que não deveria entrar? Deixa aí nos comentários. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um grande abraço. Um beijo, até a próxima. Tchau, tchau.